Sejam bem-vindos ao canal. O assunto de hoje é sobre frutas, uma deliciosa diversidade de cores, sabores e nutrientes. Frutas que começam com a letra Y. Yuzu. O yuzu é uma fruta cítrica originária da Ásia, especialmente do Japão, China e Coreia. Árvore e planta. O yuzu é cultivado a partir da árvore Citrus junus, que é um tipo de árvore cítrica. A árvore do Yuzu é pequena e geralmente atinge de 2 a 4 metros de altura. Fruto. O fruto do Yuzu é pequeno, com casca rugosa e amarela amarelo esverdeada. Tem um formato semelhante ao de uma tangerina, mas com uma pele mais grossa. Sabor e fragrância. A característica mais notável do Yuzu é seu sabor único, uma combinação de limão, lima e toranja. A fragrância do yuzu é intensa e aromática, tornando-a valiosa tanto na culinária quanto na perfumaria. Usos Culinários: O yuzu é frequentemente usado na culinária asiática, especialmente na japonesa e na coreana. Seu suco e casca são utilizados para dar sabor a pratos, molhos, marinadas, sobremesas, bebidas e até mesmo em pratos de peixe cru, como o sushi. A casca, devido ao seu aroma cítrico intenso, é muitas vezes ralada ou usada para fazer conservas, bebidas. O suco de yuzu é frequentemente usado para fazer uma variedade de bebidas, como chás, coquetéis e saquês aromatizados. Época de colheita. O yuzu geralmente é colhido no inverno, e a temporada de colheita varia de novembro a dezembro, dependendo da região. Propriedades medicinais. O yuzu é considerado por algumas culturas como tendo propriedades medicinais, podendo ser usado para ajudar a aliviar sintomas de resfriados e gripes devido à sua riqueza em vitamina C. Cultivo em outras regiões. Embora o yuzu seja nativo da Ásia, tentativas foram feitas para cultivá-lo em outras partes do mundo, incluindo os Estados Unidos e a Europa. O yuzu é apreciado não apenas por suas propriedades culinárias únicas, mas também por seu papel na cultura e tradição asiáticas. Seu sabor cítrico distinto torna uma adição especial a muitos pratos e bebidas. Espero que tenham gostado de conhecer sobre esta fruta. Comentem, dê likes e se inscrevam no canal.